Na zona rural de Periquito, dois homens foram presos com a dupla. É. Foi apreendida. Presta atenção na quantidade de coisa lá. Um revólver. Seis munições. É, tudo isso. Olha. Uma espingarda. E munições. 123 pedras de crack. 29 pinos de pasta base de cocaína. E um celular. É. Prisão e apreensões foram realizadas durante a Operação Êxodo. Os militares receberam denúncia que os dois homens estariam cometendo diversos crimes. E foram conferir, olha lá. Periquito, ó. Nossa, Deus do céu. Como é que pode, né, gente? É, mas a polícia tá aí pra combater, né? É.